Bom, meu nome é Gustavo, trabalho aqui na Facens, no FabLab, e uso a bicicleta desde 2014, ativamente para todas as minhas atividades, né? Desde o transporte casa-trabalho, quanto o lazer, né, aos finais de semana. Para ver que ela está até um pouco suja aqui, que eu peguei trilha no final de semana. E hoje, mesmo com essa chuvinha, vim pedalando, né? Não atrapalha, não. Queria dar uma dica, né, para quem tem interesse, fica inseguro, às vezes, na hora de começar, que para começar, o segredo é comprar a bike, pegar emprestado, começa a pedalar. Sorocaba tem o privilégio aí de ter muita ciclofaixa, então tem muito lugar seguro para aprender a andar de bicicleta. E aí, à medida que você for adquirindo confiança e aprendendo um pouco mais, já dá para se aventurar no trânsito e ser feliz, né? Porque bicicleta é só alegria. Meu nome é Michele, trabalho aqui na Facens, na área da segurança, há 5 anos e também sou aluna. Eu pedalo ativamente há 1 ano. Eu ganhei mais qualidade de vida, andei perdendo peso, estou me arriscando até fazer algumas trilhas. Tive muita qualidade de vida. A única coisa ruim ao pedalar são os motoristas, que acabam ofendendo, xingando. Mesmo andando em ciclovia, na hora de atravessar algum semáforo, eles não têm muita paciência, querem avançar o sinal. Seria muito interessante se todo mundo aprendesse a compartilhar as ruas, né? Ciclista, motoqueiros e motoristas, seria excelente. Olá, meu nome é Ronaldo, trabalho já aqui desde 2018. Esse período até agora eu sempre pedalo, e às vezes eu não venho de bike, né? Mas eu pedalo quando o tempo tá bom, porque eu pedalo 34 km por dia. É legal pedalar, porque é disposição, você tem argumento para subir escada, telhado, porque aqui eu trabalho na parte de manutenção civil, então eu preciso desse físico, né? Então é muito bom a gente pedalar. Bicicleta é tudo, né? É saúde, é um esporte muito bom. É importante frisar que tem que ter cuidado, né, nas ciclovias. E tem ciclovias que não tem a faixa do ciclista, então é muito importante ter cuidado, né? Porque tem pessoas que andam um pouco aéreo e não respeitam o ciclista. Mas mesmo assim, tem alguns lugares que dá pra gente pedalar. E é muito legal pedalar, só tem um... Olha, tudo de bom pedalar. Boa tarde, pessoal. Eu sou a Neuza, trabalho aqui na Facens. Trabalho de bicicleta, venho todo dia de bicicleta, venho e volto. Dependo tudo da bicicleta. Aonde eu vou, em supermercado, todos os lugares que eu vou que eu preciso. Até uma cidade que eu preciso ir fazer alguma coisa, vou com bicicleta. E venho trabalhar aqui na Facens. Tem um lugar onde deixar minha bicicleta. Chego aqui, deixo minha bicicleta. Tem um vestiário aqui no refeitório nosso aqui da Facens, que a gente pode tomar um banho, né? Para poder começar o trabalho. Depois voltamos para casa, com a graça de Deus, mas temos a ciclovia aí para nós estar passando para cá. Surgiu essa ciclovia aí, ajudou muita gente que somos ciclistas, porque antes nós não tínhamos ciclovia. Então a gente está virando, andando pela beirada das guias, que é muito perigoso, porque os carros não respeitam. Não respeitam de jeito nenhum ciclista. Onde a gente está, principalmente na hora de passar nos farol, tem as motos, que não respeita muito, então é um perigo danado. Então a gente passa, então eu peço para todo mundo que já está se iniciando, os iniciantes, tomam cuidado, tenham paciência, não pedalar, você está iniciando agora, muito bom, né? Parabéns para você que está se iniciando, não deixa de pedalar. Coloco que vocês consigam mesmo o que vocês estão querendo, alcançar seu objetivo de vocês. E não tenha medo, e sigam em frente, e tenha muita paciência.